Os cavalos são animais fortes e imponentes que tiveram ao nosso lado durante toda a evolução humana e agora desenvolvem um papel ainda mais importante, um processo terapêutico com pessoas necessitadas. E é por isso que a Associação Baiana de Ecoterapia foi criada há 26 anos. O surgimento da Associação Baiana de Ecoterapia não foi diferente. O meu filho, eu tenho dois filhos, Yuri e Hugo, o primogênito Yuri, nasceu com paralisia cerebral de moderada a severa, sem prognóstico de andar nem de falar. Fez diversas terapias, em torno de quase 9 terapias, e a ecoterapia ela veio justamente para complementar o seu programa psicoeducacional e terapêutico. Este primeiro passo da ecoterapia na Bahia surgiu em 1991, de forma experimental, em um aras, e após essa experiência, era um trabalho para ser continuado, e foi dado continuidade graças ao apoio e esta parceria estabelecida com a Polícia Militar da Bahia, através do Esquadrão de Polícia Montada. Ainda não se sabe qual é o ganho maior para a pessoa em tratamento, se é em questão motora ou psicológica. Isto porque pôde-se notar a melhora do paciente no atendimento em cima do cavalo. O cenário lúdico montado também auxilia para que o tempo que se é passado no programa seja prazeroso. Esse carinho, essa relação da criança com o cavalo, ela é muito forte. Eu digo até, é impossível a gente descrever o carinho, essa troca que tem. O que a gente traz em termos assim, de grandes benefícios é como é nesse conjunto perfeito de cavalo e cavaleiro proporciona a este indivíduo que ainda precisa de ajuda, precisa de socorro, precisa de assistência especializada. E nós temos o cavalo, nosso primeiro integrante da nossa equipe interdisciplinar, porque sem ele não tem ecoterapia. O protagonista desta história do surgimento da associação e futuramente de uma fundação é o Yuri, que antes de começar a ecoterapia não andava ou falava e hoje é capaz de mostrar sua evolução. Para o que eu era e para o que eu estou hoje, é uma evolução muito grande em todos os sentidos, físico, motora, social. É uma gratidão por tudo aqui, minha mãe, a família, a polícia, por ter cedido espaço para a ecoterapia ser o que é. Nada disso seria possível sem a parceria que a associação tem com o Esquadrão de Polícia Montada da Bahia. Isto porque os militares, que já estão nesta caminhada com a ABAI há 26 anos, fornecem todo o suporte necessário. Dentro das nossas condições, que não são as condições ideais, né, a gente fornece aqui o espaço, um picadeiro, que tem uma cobertura que não é a ideal, porque a gente só consegue colocar 3 animais em campo, né, para atuar e fazer o tratamento das crianças. Então o ideal seria um picadeiro maior, né, que a gente já tem o picadeiro maior, mas não tem a cobertura. Então não tem como a gente trabalhar com crianças, né, assim, submetidas às intempéries climáticas. Então assim, atualmente o Esquadrão de Polícia Montada fornece o espaço físico, onde está situada a sede da ABAI. Os nossos animais também atuam, né, em apoio aos animais e a gente faz a manutenção dos animais da própria ABAI. A ABAI dispõe dos animais dela e a gente faz a manutenção, com tratamento veterinário, suporte de alimentação, estadia, é tudo aqui no nosso quartel. E a gente tem também os policiais que atuam como guia, né, nesse tratamento, né? Eles atuam facilitando o tratamento. Eles fazem a condução dos animais durante, né, o percurso de tratamento. A fila de espera para a terapia já ultrapassa o número de 3 mil pessoas, mas a falta de estrutura adequada impede a agilidade do atendimento. Para ajudar na melhora da vida dessas pessoas, acesse o site da associação e colabore. Basta entrar no abaibahia.org.br e fazer a sua parte.